Olá, turminha, tudo bem? Vamos aprender um pouco mais com os números? Ao observar uma sequência mais extensa de números, as crianças têm mais oportunidade de perceber as regularidades do nosso sistema de numeração. O quadro numérico é um importante recurso para a criança pensar a escrita e a leitura dos números e tem como objetivo conhecer a grafia dos números, apresentar caráter lúdico, como números escondidos, a leitura e a escrita de próprio punho, com base em desafio. Então, a nossa aula de hoje é do livro Numerar, página 16 e página 17. Para iniciar, nós vamos contar a sequência numérica. Vamos lá. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Aqui eu fiz uma adição. 3 mais 5 é igual a 8. Hoje nós vamos estudar do número 11 até o número 19. Veja quantas coqueches. Coqueche? O que é coqueche? São bonecas típicas lá do Japão. Então, coqueche é uma boneca típica lá do Japão. Nós temos várias coqueches. Quantas bonecas você observa? Quantas bonecas? Vamos contar juntos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nós temos 10 bonecas coqueches. Nós temos os números de 1 até o 20. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Quantas bonecas você observou? Nós contamos, são quantas bonecas? 10 bonecas. Então, no quadro, você vai procurar o número 10 e vai marcar.
desenhe uma boneca. Vamos contar quantas bonecas tem? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E nós vamos desenhar mais uma. Então, vai ficar 10 mais 1, 11. 11 bonecas. Você vai procurar o número 11 e vai marcar. Você vai contar até o número 11 e vai marcar. Conte as bonecas e marque no quadrado a quantidade delas. Quantas bonecas tem? Então, nós vamos contar e você vai procurar o número e vai marcar. Vamos contar juntas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Você vai vir no quadro. Vai contar até o número 12. Na hora que você encontrar o número 12, você marca. Marque o número correspondente à quantidade de brinquedos. Nós temos os números. Aqui nós temos o 10, 11 e o 12. Aqui nós temos 11, 12, 13. 10, 11, 12. E nos quadros nós temos os brinquedos. Nós vamos contar os brinquedos e o número correspondente nós vamos marcar. Vamos contar? No primeiro quadro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Qual é o número 11? Marque. Passamos para o próximo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Qual é o número 13? Marque. No próximo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Qual é o número 12? Marque. Leia o número que você marcou. Quais os números que você marcou? Aí você vai falar em voz alta. Agora, você vai escrever os números que você marcou. Os números que você marcou, o número de brinquedos, você marcou, vai ler. E depois, nesses espaços, você vai escrever o número que você marcou. Um grande beijo. Tchau!